pessoal, boa noite, tudo bem? Hoje gravando o som de fundo da cachorrada aí. Deixa eu fazer uma perguntinha pra vocês, que é ao mesmo tempo fácil e difícil de responder. Quem é você? Pensa aí. Porque é o seguinte, ninguém nasce pronto, nasce uma criatura completa sabendo tudo o que tem que fazer. Com o decorrer dos anos, a gente vai aprendendo muitas coisas, vai se inspirando em muitas pessoas, e cada pessoa que a gente se inspira, cada coisa que a gente aprende, inclui um pedacinho dentro de nós, sabe? Aumenta uma coisa dentro de nós que vai formando esse nosso caráter, esse nosso talento, essa nossa inspiração para produzir as coisas. Então, a minha pergunta hoje para você é: quem é você hoje? E aonde você quer chegar? Porque às vezes a gente admira um grande artista, um grande modelador, um grande estúdio, fala: uau, um dia eu quero ser que nem aquele cara. Só que na nossa caminhada acaba tomando caminhos diferentes e a gente não chega lá onde a gente queria chegar. A gente chega em outro lugar. E aí a gente fica pensando: poxa, não consegui chegar onde eu queria chegar. E acontece o quê? Fico desanimado, fico cansado, perco meu ânimo, até minha vontade de continuar. Então eu quero te dizer uma coisa: você pode se inspirar sim em grandes artistas, se inspirar sim em grandes modeladores e estúdios, mas sempre tente ser você mesmo, sabe? Encontrar o seu estilo, porque no final você não vai ser uma cópia de um grande artista, uma cópia de um grande estúdio. Você vai ser você mesmo. E com certeza você vai ter muito a acrescentar e talvez seja até melhor daquele artista ou estúdio que você estava almejando ser, sabe? Então, vai crescendo na sua carreira, na sua inspiração, sim, tendo referências, tendo inspirações, se inspirando em grandes artistas, em grandes estúdios, mas no final, tem uma coisa em mente. Tente descobrir quem é você. Tente descobrir o seu estilo, porque é isso que no final vai ser o seu trabalho e é nisso que vai te animar depois. Porque você não vai precisar buscar outra coisa, ser outra coisa a não ser você mesmo. Ter o seu estilo próprio, sabe? E essa é a dica de hoje, gente. Pensa quem você é hoje, aonde você quer chegar e se encontre nessa caminhada. Encontre você mesmo nessa caminhada. Porque é isso que no final vai ser tudo o que você precisa ser, sabe? E vai ser fantástico. Valeu, galera. Boa semana pra vocês. Ah, e por favor, comentem os vídeos, tá? Participem aí. Digam quem são vocês hoje, quem vocês querem ser, em quem vocês se inspiram. Vamos falar sobre ânimo, galera. Essa é a conversa em volta da fogueira. Vamos discutir sobre isso. Falou!